Ana Lidia. Sofia. Sofia o quê? Sofia. Ana Lidia. Ana, seu nome é com um N ou dois? Um N ou dois? O nome dela é? É a tomada, gente. É só ligar a tomada, não? É muita coisa pra conversar. Quer? Agora pra selar. Aceita. Tá bom. We'll be right back.